Boa noite, sou o professor Marcos Abraão, de Ciências Morfofuncionais do Sistema Tegumentar, Locomotor e Reprodutor. Vamos lá, menino, partilhando com a nossa slide. Deixa eu fechar a câmera, ver se ele partilha mais rápido, porque a internet que está lenta. Vamos lá. Sistema articular, prontinho. Só para carregar as fibras. Bem, então, para você poder falar de sistema articular, certamente nós estamos aí agora com toda a parte tecidual já estruturada em relação ao que eu chamo de tegumento, né? Ou seja, a questão das camadas todas que vão dar simplesmente a parte superficial dessa estrutura, ou seja, estamos falando de epiderme, derme e tecido adiposo. Depois temos aí tecido cartilaginoso como evento exatamente onde você vai ser importante para ter, inclusive, uma das partes mais importantes, que são as cápsulas articulares, que nós vamos conversar daqui a pouco, como importante evento de lubrificação e certamente evento para a movimentação dessas estruturas. E como sustentação temos ainda aí o tecido ósseo, né, garantindo aí a sustentabilidade de toda essa estrutura e sua proteção subsequentemente. Bem, com isso chegamos aí exatamente ao chamado sistema articular. Esse sistema articular vai ser bastante importante em função exatamente de movimentos. Então, como a gente pode ver na nossa situação problema aí da nossa noite, exatamente seria o quê? A questão da nossa amiga aí, que é a dançarina. E ela, é claro, em função de um movimento, de um movimento mal dado, de exatamente de uma falta de aquecimento, então uma má postura, ela simplesmente aconteceu que uma forte torção no pé dela, em função disso aí. Então, houve uma torção, uma intensa dor nesse tornozelo, e é claro, nesse momento ela estava usando sapatos, né, mais altos. Então, com isso, favoreceu muito essa questão dessa torção e certamente a queda dela subsequentemente. Com isso, o que que acontece? Foi-se avaliado a questão da, obviamente, dessa área na qual houve esta lesão, em função exatamente da dor, né? Viu-se que não apresentavam ferimentos externos, porém tinha um pequeno detalhe: você tinha um aspecto inflamatório que seria o edema. Então, esse edema, ou seja, um inchaço dessa região, fez com que você tivesse, obviamente, o quê? Se houvesse, vamos dizer assim, um quadro em que ela tivesse muita dificuldade para andar. Então, consequentemente, ela não estava tendo dificuldade para essa locomoção, perdão. Então, essa locomoção, obviamente, em função de todos os eventos estruturais que você tem aqui, tendões, tecidos, ossos, em função disso aí, faz com que você tenha o quê? O conjunto, obviamente, para o movimento na região da perna, ou seja, em relação aos pés. Isso faz com que, nesse local, certamente você tenha aí diversos tipos de tecido, e foi onde ela sofreu exatamente o trauma, consequentemente. Esse trauma foi se constatado e diagnosticou-se isso como o quê? Uma osteoartrose, ou seja, uma patologia ligada exatamente nesses locais onde você teria aí a questão de rompimento de ligamentos, de tecidos, e com isso causando essa forte dor. Porém, é bem provável que, em função exatamente o quê? Da atividade intensa, né? Questão do trabalho, obviamente, aí dessa senhora, que ela tinha a questão, como a dança, o seu, vamos dizer assim, esse movimento intenso, garantir esse movimento intenso, fez que, com o passar do tempo, houvesse inflamações. Provavelmente houve uma inflamação bem grande, né, ao longo do tempo aí nessa região, e, consequentemente, o que aconteceu? Você acabou tendo, como subsequente evento, a questão o quê? Da própria osteoartrose. Mas provavelmente o que aconteceu aí em função, e exatamente essa osteoartrose foi diagnosticada porque houve uma lesão tanto na região do osso como da própria articulação. E provavelmente já deveria ter começado com uma osteoartrite. Então, uma inflamação nessa região, ou seja, esse ite, aí sempre é dado por eventos inflamatórios, foi envolvendo exatamente quem? Os ossos e a própria articulação em si. Então, com isso, o que aconteceu? Você teve um processo degenerativo que foi se acumulando, e é claro, com esse
movimento um pouco mais, digamos assim, mais contundente, com mais força, mal, principalmente inadequado, houve certamente o quê? Uma postura inadequada em função do salto alto, houve certamente aí a questão da própria patologia em si. Então, provocou a própria patologia, que seria a osteoartrose. Então, com isso, o que que acontece? Você teve esses processos degenerativos que às vezes não acontecem diretamente de uma hora para outra. Às vezes é acúmulo exatamente de movimentos, de posturas. Por exemplo, quando nós subimos e descemos escadas, provavelmente ocorrem muitas exatamente dessas microfissuras. E nós nem percebemos isso aí. Isso vai enfraquecendo, geralmente, essas regiões da articulação em si. Principalmente se a gente não praticar exercícios, fizer movimentos de reforço muscular, e geralmente o que que vai acontecer com o passar do tempo? Você vai ter aí uma série de lesões, uma série, obviamente, de pontos específicos que vão causar uma série de inflamações. Você tem, obviamente, nessa região que tem aqui o próprio pé, né? Que nós temos muito impacto, é uma zona de impacto em função disso aí. Mas um outro lugar que é muito comum, até reparando aqui, são os próprios joelhos, né? Então, no joelho, geralmente também, quando você fala em relação à própria perna, acontece muita inflamação nessas chamadas cápsulas articulares. Então, nesses locais, geralmente você tem pontos inflamatórios e, é claro, muitas vezes as articulações tendem a sofrer aí um desgaste em função disso. Mas nós também temos que compreender o seguinte, que no corpo você tem diversos pontos aí que você tem essas articulações. Então você vai ter aí tanto nas junções dos ossos, como tem, por exemplo, nos alvéolos dos dentes, onde os dentes estão encaixados. Então, por esse motivo é que os dentes não entram para dentro dos maxilares em função disso aí. Então, isso é bastante importante em virtude disso, tá bom? Você tem exatamente pontos todos onde você tem a questão das extremidades dos ossos, ela vai favorecer exatamente o quê? Essa movimentação. Então, essa movimentação aí vai ser, certamente vai sofrer menos atrito, menos impacto, exatamente em função do sistema articular. Então, o sistema articular vai acabar permitindo exatamente essa realização de movimentos e, é claro, unindo, obviamente, esses pontos específicos entre a extremidade dos ossos em si. Alguma pergunta até aí? Alguma coisa que vocês queiram falar? Tudo certo? Então, tá bom. Então, só foi o tempo de eu beber uma aguinha aqui. Bem, então com isso, o que acontece? Diversos ligamentos vão estar em várias partes do corpo, protegendo exatamente o quê? Essas zonas de impacto, ou zonas exatamente onde você vai ter muita movimentação. Você tem mesmo aqui a questão de a vista em relação ao quê? A própria coluna vertebral, onde vocês vão ter vão irão apresentar vários ligamentos ao redor das chamadas vértebras, né? E é claro, entre cada uma dessas vértebras vocês têm o quê? Os chamados discos intervertebrais, que são exatamente zonas de amortecimento, ou seja, você tem pouco exatamente, vamos chamar assim, impacto aí, porque essas zonas de amortecimento elas tendem a segurar certamente esse impacto do quê? Da própria pressão gravitacional do nosso corpo, ou seja, de cima para baixo, tá? E é diverso quando nós saltamos e outros eventos aí que possam vir a acontecer. Então, são eventos que garantem a estabilização exatamente o quê? Dessas articulações, isso vale para a coluna, aqui nos ossos da mão, inclusive que nós estamos percebendo. Então, você vê que tem vários ossículos aqui e você tem uma série de ligamentos ao redor exatamente nesses pontos, então com isso garantindo certamente menor desgaste em função disso aí. Só um minuto, por favor. Deixa eu sair aqui para poder. Prontinho, olha. E pronto. Então com isso, você garante certamente o quê? Pronto. Os movimentos, exatamente essa parte de estabilidade dessas regiões. Então, isso é bastante digamos assim, significativo em função disso. Então, inclusive, você pode perceber aqui nos ossículos da mão, que compõem a palma da mão, né, semilunar, piramidal, hemato, trapézio, eles todos ficam bem fixados exatamente em função do quê? Dos ligamentos que ficam ao redor aqui dessa região. Certamente vocês têm pontos de encaixe, que é o rádio e a ulna, né, o antigo cúbito, e com isso havendo esse encaixe aqui na mão, e é claro, subsequentemente, a questão, inclusive, aí da falange, os dedos,
os dedos referentes, obviamente, que em relação à própria, aos dedos da mão, né? Os ossículos que compõem os dedos da mão. Você tem aí também, obviamente, né, essas lesões podem acontecer facilmente em regiões, como eu falei para vocês, tanto como tornozelo e joelho, exatamente em função do quê? Desse impacto que você tem a vir a sofrer nessas regiões. Então, com isso, podem haver aí, certamente, rupturas que muitas vezes nem percebemos em função disso. Como eu falei, o ato de subir e descer uma escada, por exemplo, faz com que você tenha aí atividades físicas que nós temos no nosso cotidiano, que simplesmente forçam essas regiões em virtude disso. E isso, é claro, vai fazer com que você tenha o quê? Garantindo aí, ó, essas lesões e, consequentemente, oriundas de quê? De inflamações que ocorreram primordialmente. Tudo isso faz com que o indivíduo possa certamente ter aí uma importante proteção em função que da própria cápsula articular. Então, a cápsula articular garante não só a lubrificação, o movimento disso aqui, em função exatamente da produção de líquido sinovial, bastante importante exatamente para a nutrição e lubrificação dessas extremidades, porque elas não podem encostar uma na outra, porque senão, com o passar do tempo, vai haver um desgaste, uma destruição dessas extremidades, tá bom? Em função disso aí, você certamente, em função dessa destruição, pode haver uma limitação desses movimentos. Então, é bastante importante você ter esses eventos aí da própria cápsula articular em si, tá? Ela vai garantir exatamente que você mantenha essa estabilidade em virtude disso. E ela tem exatamente diversas classificações em função disso. Os três grandes grupos que você classifica isso exatamente levam ao quê? A você ter uma classificação estrutural e funcional em função disso. Perdão, dois grandes grupos. Na estrutural, você vai ter presença ou ausência exatamente desses espaços entre os ossos, ou seja, a chamada cavidade articular. E já na funcional, em função exatamente desse grau de movimento, ela vai ter exatamente diferenciado esse grau de movimento conforme a apresentação dessa cápsula articular. Então, isso você vai garantir também que na própria estrutura, nessa formação da subdivisão estrutural, você tem três importantes subdivisões: a fibrosa, a cartilaginosa e a sinovial. Então, na fibrosa, você vai ter aí a questão exatamente de não existir essa cavidade articular, tá bom? Então, você vai ter simplesmente uma junção aí devido aos tecidos conjuntivos. Na cartilaginosa, já não vai existir a cavidade articular e esses ossos vão estar unidos por cartilagem, geralmente a cartilagem é a lina, tá bom? Que participa disso aí. E na sinovial, onde você tem aí a cavidade articular, a cápsula articular, e que você vai ter repleto o quê? De líquido sinovial para ver esse movimento, essa o quê? Essa movimentação em virtude disso. Repare que na funcional também a gente pode ver o seguinte: você tem algumas outras subdivisões, a chamada sinartrose, tá bom? Onde você tem articulação móvel, uma outra com um leve movimento que você chama de anfiartrose, e uma outra onde você tem ela totalmente livre, que é a chamada diartrose. Isso faz com que a funcional possa exatamente ter aí outras subdivisões ligadas à sinartrose, nessa articulação móvel, onde eu chamo de sutura, bonfose e sidesmose. Na sutura, você simplesmente vai ter o quê? Uma junção aí por tecido conjuntivo, tá bom? De certas regiões dos ossos, por exemplo, os ossos do crânio. As placas cranianas, se vocês repararem, o crânio não é um osso só. Ele é composto exatamente de diversos ossos que ficam próximos um ao outro e, consequentemente, vão ter aí a junção dessa estrutura. São chamadas suturas. Então, as suturas favorecem esse processo aí de junção dessas estruturas às quais eu estou me referindo. Outro ponto importante são as gonfoses. As gonfoses têm exatamente um formato um pouco mais de cone, tá bom? Eles vão se ajustar à cavidade. É o que você vê exatamente nos dentes. Então, essa articulação dento-alveolar é muito comum aí, porque vai evitar que haja o quê? Uma entrada da própria estrutura dentária dentro do maxilar. Então, ela garante essa proteção em virtude disso. E a última, você tem aí a chamada sinovial.
sindesmose. As sindesmoses são ligamentos, tá bom? Onde você vai ter aí a articulação distal, ou seja, o que você teria com articulação distal entre, por exemplo, a própria tíbia e fíbula. São essas articulações exatamente que você tem aqui, com esses tecidos mais finos, tá? Garantindo exatamente entre a tíbia e a fíbula essa movimentação. Dúvidas, perguntinhas, alguma coisa? Tudo certo? Então tá bom. Então, com isso, você tem ainda funcional ainda a chamada anfiartrose. Anfiartrose, ela é levemente móvel, tá bom? Cartilaginosa. E você vai ter elas divididas em sincondroses e sínfise. A sincondrose exatamente seria o quê? O osso externo com as costelas. São exatamente esses pontos brancos que vocês estão vendo aqui, são exatamente que são constituídos e fazem essa junção. Tanto que eu falei para vocês que a cartilagem hialina, perdão, ela está em maior quantidade no organismo. Então, com isso, o que acontece? Você vai ter uma maior distribuição em vários pontos e, consequentemente, aqui nessa região entre externo e costela, você tem exatamente esses pontos de junção. Temos aí a própria sínfise também, ou seja, chamadas fibrocartilagens, que vão ser exatamente essas articulações intervertebrais, que nós vamos ter exatamente a chamada sínfise púbica, tá? Você tem aqui uma junção, favorece isso aqui é uma sínfise. E temos aí a própria diartrose, né? Que você tem a articulação que é livre, totalmente móvel, a famosa é a região do joelho, né? Onde você tem aí a questão da rótula. Então você vai ter aí o joelho e outras somadas a ela, como ombro, punhos, que também vão ter exemplos importantes dessa chamada de artrose. E ela é caracterizada exatamente por ter uma grande quantidade aí de líquido sinovial, em virtude disso, ou seja, você vai ter uma presença de gravidade repleta de líquido. E vai servir como o quê? Um amortecedor do próprio impacto do corpo. Lembre-se sempre que o corpo ele tem um amortecimento, tá bom? Em função do seu peso. Então, seu peso exatamente garante essa proteção em virtude exatamente do evento gravitacional. E é claro, vai acabar reduzindo por você não ter um contato constante dessas estruturas, vai haver um menor desgaste dessas regiões em função disso aí. Na funcional, você teria aí também a questão exatamente da diartrose. Algumas classificações relacionadas a ela, que a gente chama que ela de simples, tá bom? Composta e complexa. Esses eventos vão caracterizar exatamente essas estruturas em virtude disso aí. Pera aí, meninos, que deu uma travada aqui o sistema. Só um minutinho. Garotos, deixa eu ver se tirando aqui da. Travou aqui. Eu vou dar uma saída aqui. Pra ver se ele retoma. Pera aí, meninas, acho que é a internet. Só um minutinho, já tô voltando.
Acho que agora voltou. Peraí. Estão me ouvindo? Sim, professor. Nossa. Estamos. Bacana. Vamos continuar aqui. Acho que agora foi. Soltou aqui. Vamos lá. Então, como eu estava dizendo, você tem aqui exatamente Professor, esse. Opa, pode falar. aproveitando que você deu essa paradinha estratégica, Pode falar. esse material está no 3.1, né? Isso. Eu É. inclusive. Quem está falando comigo, por favor? Maurícia, Não estou professor. vendo. Pronto, Alice. Tá bom. Boa noite. Veja só, Alice. Eu já disponibilizei todos os slides para vocês. Já coloquei todos os slides da unidade. Tem todos eles agora lá. Eu vi lá, é Até a porque, última perdão, aula. professor, eu entrei um Não, não, pouquinho não, eu estou atrasada avisando, aproveitando agora, para avisar, mas. porque alguns não viram. Não, Ah, não, pronto. tranquilo. Eu tô aproveitando para avisar a turma mesmo, aproveitando a sua pergunta para avisar já a turma, que alguns não viram, certamente. Então, já podem olhar lá no sistema, inclusive todos os slides até a reprodução já deixei lá já disponíveis, já disponível até o final da unidade. Aproveitei sua pergunta, o gancho, para já afirmar já isso. Tá bom? Mas Muito está lá sim, obrigada, essa. professor. Esse 3.1, tá bom? Eu acho que tá, inclusive, com o Tá bom. primeiro e segunda parte, porque às vezes essa aula eu consigo acabá-la toda, mas acho que hoje vai dar para acabar essa aula. Então, às vezes eu divido. Então, por isso que eu vou estar lá, primeira parte, segunda parte, tá bom? Ok, professor. Muito obrigada. De nada, valeu. Então, com isso, como eu estava dizendo, vocês têm aí a questão exatamente de idade, artrose. Bastante importante em função do quê? Da sua superfície articular. Muitas vezes essa superfície articular, o que acontece? Ela é o que é única. Então, geralmente, quando ela é única, similar ao que você encontra nos dedos, ou seja, exatamente o que você tem nos pontos lá das falanges, então, com isso, o que vai acontecer? Você tem um ponto simples, tá bom? Em que nessa região você tem aqui a própria cartilagem hialina e nesse local tem a cápsula articular. Então, ela é bem, não tem maiores especificações, tá bom? Ela é bem linear em função disso aqui. Linear no sentido. Perdão, linear não é o termo. Ela é bem única, tá? Ela não tem exatamente contornos, reentrâncias, saliências, não tem nada disso. Então, por isso ela se torna simples. Diferente da composta, que você tem pontos de encaixe. Então, se você separar, por exemplo, tíbia, exatamente a região da tíbia, do perônio. Lá com fêmur, então o húmero, exatamente lá com o rádio e a ulna, então você tem exatamente pontos diferentes de encaixe, então por isso ela chama de composta. E o último, que geralmente é típico lá do maxilar, exatamente da cabeça, você vai ter aí a cartilagem, o típico a gente chama de complexa. Então, complexa exatamente vai permitir que haja o quê? Diversos pontos de articulação e, consequentemente, pontos para movimentação. Então, por isso você tem aqui a questão que do maxilar inferior e superior, você tem exatamente um ponto importante em função dessa articulação. Só um minutinho para a gente ver. Vamos lá, dona Lana. Aqui, por aí. Pronto, acho que agora foi. Então, meninos, continuando. Vocês vão ter também outro ponto interessante. É que nesses eventos você ainda tem a diartrose, não apenas a questão dela, essa classificação, quanto o número de superfícies articulares. Você também tem na diartrose, exatamente como o quê? Como número de eixos de movimento. Como assim eixo de movimento? É como ela vai se mover, como ela vai, em que sentido, em que aspecto exatamente ela tem essa movimentação. Então você tem aí a não axial, por exemplo, tá? Que é um elo de ligação entre o externo, o osso externo, lá do tórax, com o quê? Com a clavícula, com o ponto clavicular. Então aí esse seria exatamente o que a gente chama de não axial. Tem a uniaxial, que exatamente a gente chama de interfalângica, né? Porque você tem aqui os ossos que são as falanges.
né? Então essas falanges se unem exatamente por pontos estratégicos. Isso aí exatamente seria antefalângica, né? Praticamente com um tipo de movimento. Você tem a biaxial, que a gente chama de radiocarca, que nada mais são exatamente do que esses ossículos que você tem lá na palma da mão, tá bom? Onde você tem exatamente esses encontros aí, carpo, metacarpo, tá bom? Em função disso. E a triaxial, que exatamente seria o quê? A chamada coxa femoral, ou seja, o fêmur com quem? Com exatamente a região lá do ilíaco. Então, você tem um ponto de encaixe específico e a chama esse ponto exatamente de triaxial. Com isso, vocês vão ter exatamente diversos movimentos em função exatamente das articulações, conforme, vamos dizer assim, limitações do próprio eixo articular. Por exemplo, a própria flexão, que você vai ter aquela dobra de braço, você bota a palma da sua mão para frente, tá bom? Você vira ela para cima e dobra o seu braço. Então você consegue exatamente dobrar, fazer essa dobra, pela dobra, exatamente pelo movimento de flexão. E você tem aí a extensão, é quando você, com essa palma da mão voltada exatamente para frente, por exemplo, você consegue levar o braço para trás, tá? Como se fosse colocar na direção do ombro. Isso aí você chama exatamente o movimento inverso à flexão, tá? Então, consequentemente, você vai ter o quê? Uma posição oposta a isso. Então, isso é interessante porque nos permite fazer vários movimentos complexos exatamente em relação ao próprio braço em si. Você tem a adução, né? Quando você tem o braço esticado na linha do ombro e o abaixa exatamente em direção ao quê? À linha do seu corpo. Depois, você tem a abdução, quando ela está na linha do seu corpo, você eleva esse braço até o quê? Na linha exatamente de onde? Do ombro. Depois tem a circunvalação, você consegue fazer um giro completo em virtude disso aí, tá bom? Então, com isso, esses giros que você faz, nós chamamos de circunvalação. E nós temos outro que é a rotação, você colocar o cotovelo do lado do seu corpo, né? E com isso poder girar os braços, tanto num sentido como no outro. Então você faz exatamente o que então que chamamos de eixo longitudinal. Espera aí, meninos. Aí, deixa eu ver. Pronto, soltou de novo. Então, além disso, vamos falar em circunvalação e rotação. E como eu falei para vocês, com o passar do tempo, o que que acontece? Essas regiões sofrem exatamente o quê? Muitos traumas e desgastes com o passar do tempo. É o próprio resultante do movimento em si. Isso acaba acarretando exatamente esses desgastes e inflamações nessas regiões. São exatamente o que você pode chamar aí de inicialmente de osteoartrites. Osteoartrites, exatamente que são caracterizadas por isso, diversos desgastes, perdas exatamente por traumas dessas regiões, e com isso, com o passar do tempo, você vai ter o quê? Uma destruição cartilaginosa. Ou seja, você inclusive pode fazer um reparo anormal disso aí. Como assim? Ao invés de você colocar tecido cartilaginoso nesses locais da articulação, você fazer a colocação exatamente de tecido ósseo. Então, com isso, haveria o quê? Um grande problema. Por quê? Simplesmente você limitaria o movimento do indivíduo quando você coloca tecido ósseo. O tecido ósseo seria próprio exatamente para essa funcionalidade. Então é muito importante que tenha tecido cartilaginoso e permita exatamente essas movimentações em função disso aí. É claro, pode haver aí também a questão de aparecer chamadas fissuras, formação de cistos, osteófitos, que nada mais são como o quê? De células, tá bom? No tecido ósseo nessas regiões, gerando posteriormente uma inflamação propriamente dita, que a chamamos aí de osteoartrose, tá? E causando exatamente um sério quadro de dor em função disso, e é claro, né, nessa articulação de forma progressiva, esses eventos aí. Dúvidas, perguntinhas, alguma coisa, garotos? Professor, Opa, pode falar. a osteoartrose, ela acontece por falta da lubrificação, é isso? Nessa região? Isso.
Geralmente está associada a essa falta de lubrificação, associada exatamente a esse desgaste com o passar do tempo. Como vai acontecendo exatamente, deixa eu aproveitar enquanto eu estou falando com Um você. sobrepeso. Isso pode ser também. A ideia é exatamente do próprio sobrepeso, eventos exatamente, Maurício, que podem causar a própria, o sobrepeso, mas também o nosso peso corporal na questão gravitacional, de cima para baixo. Então, esse peso de cima para baixo pode forçar exatamente essas articulações em virtude disso aí. Isso é muito comum em virtude disso, Maurício. E um outro ponto que é interessante são o próprio movimento. Movimentos, às vezes, exagerados que nós fazemos, você pode haver, com o passar do tempo, um desgaste Atletas, nesses por exemplo, tendões. né? Os atletas, por exemplo. Isso, os atletas, muitas vezes, uma tendência natural deles, se você pensar principalmente, por exemplo, é atletas de ginástica olímpica, que sofrem aqueles exercícios de alto impacto, aqueles saltos sobre cavalo, salto daquelas barras, argolas, e eles ficam o tempo todo caindo sobre o quê? O joelho suporta a pressão, a coluna suporta a pressão, tudo isso pode causar um desgaste muito grande nessas articulações. Então, tanto que você vê lá esses meninos, tudo aposentando com 23 anos de idade, alguma coisa em torno disso aí. Eles já são velhos, geralmente lá para essas competições as quais eles faziam. Entendeu? Obrigada, professor. De nada. Então, com isso, peraí que ele travou aqui, vamos lá, pronto. Então, com isso, pode começar a causar, em função exatamente dessas reposições constantes. Às vezes, o organismo não repõe por tecido cartilaginoso, tá bom? Por cartilagens. Às vezes, pode começar a chegar a um determinado momento, por haver tantas lesões, que ele começa a botar um tecido mais permanente, ou seja, uma estrutura exatamente de tecido ósseo. Então, isso que vai dar os tais cistos, essas regiões cheias de células aí do tecido ósseo, que não é adequado, que exatamente vai impedir a movimentação desses indivíduos em função disso aí. E é claro, até como a própria Maurício está falando, a osteoartrose acaba sendo uma artrite exatamente muito causada por esse evento do desgaste. Esse evento constante, continuativo disso aí, faz com que haja exatamente o quê? Uma doença degenerativa. Um desgaste que exatamente vai ser o quê? Acabar sendo crônico em função disso. Às vezes inviabiliza, incapacita muitas pessoas exatamente de movimentos em função disso aí. De andar, a como movimentos generalizados são impedidos em virtude disso. E é claro, também, além das próprias articulações que são bombardeadas aí em função da pressão, você tem aí a própria idade que entra nisso, a questão exatamente dessas irritações em função disso, estão causando exatamente uma abrasão, um desgaste disso aí. E a idade tem uma coisa interessante, que exatamente está muito ligada à questão da hidratação. Então, quando você vai diminuindo a quantidade de água, por exemplo, você pode causar exatamente o quê? Um problema em função da hidratação, não só das cápsulas articulares, como várias outras células do corpo. Então, é muito importante essa hidratação, não apenas no sentido de água, como também de íons, para que haja exatamente o quê? Essa questão de você poder poupar desse desgaste, ou pelo menos que durar um pouco mais de tempo essas articulações em virtude disso aí. Tá bom? Tudo isso Professor, é hidratação. Opa, fala. Quem quer falar? licença, Roberta. Fala, Roberto. Essa artrite, ela só é nesse, não só no joelho e no quadril só, ou tem outras? Você pode ter artrite, Roberto, eu estou falando, como você tem várias articulações ao longo do corpo, desde a cavidade dos alvéolos dos dentes até a ponta do dedão, você tem várias articulações, pode ocorrer várias inflamações ao longo desse corpo. Qualquer uma dessas articulações estaria sujeita a desgaste. E por que isso? Que exatamente são pontos, como a própria Maurício falou, Roberto, tem exatamente são pontos que de movimento. Então, às vezes, o que vai acontecer aí? Pode ter uma diminuição do líquido sinovial, rompimento desses tecidos, e às vezes uma substituição inadequada. Então, não fica restrito apenas os faz famosos, né? Joelho, cotovelo, às vezes exatamente o próprio tornozelo, em função disso aí. Você tem várias partes do corpo que vão ter essas articulações e elas vão ser muito importantes para os eventos de movimento, principalmente por estarem cheias de líquido sinovial. Entendeu? Ah, entendi. Eu acho que eu tô com isso aí.
Ah, quem não tá? Tá complicado ficar esse tempo todo mundo sentado, tá muito complicando a vida da gente. Então, com o passar do tempo, acaba exatamente havendo esse desgaste em função disso aí. Então, joelhos e quadril em função exatamente de outros eventos. Às vezes a gente não faz práticas esportivas adequadas ou então má postura, né? Ou seja, problemas posturais em função disso aí. Então, isso tudo pode causar esses eventos de modificação desses tecidos e, é claro, contribuindo aí para um desgaste e, é claro, uma posterior aí, inflamação, uma patologia um pouco mais agressiva nessas regiões em virtude disso. Tá bom? Tudo certo, Roberto? Ô, professor, Pode dizer. Francisca que está falando. Eu Lembrei de também estou você, com. Tica. Eu Fala. estou com uma situação no meu joelho também hoje. Hoje não, já tem uns dias, mas ontem, hoje, piorou bastante. Eu estou com ele muito inchado e estou sentindo muitas dores. Esse problema pode estar relacionado a essa artrite? É, às vezes geralmente são inflamações, problemas posturais, às vezes. É mais ou menos a ideia lá da dançarina, que ela pisou em falso. Ela pisou em falso, estava de salto alto e acontece isso. Vocês mulheres têm muito isso. É, a questão exatamente, às vezes vocês gostam de usar um pouco de salto, e a ideia do salto, o que que acontece? Você foge da sua perspectiva, exatamente do seu plano de apoio, porque os pés foram feitos para ficar diretamente o quê? No chão. O calcanhar fica exatamente tocando o chão, mas é claro, vem aí o lado da vaidade, vem aí, obviamente, toda uma série de fatores, e às vezes vocês querem usar esses saltos, e os saltos acabam forçando exatamente essas estruturas, e por consequência, o joelho vai no meio. Porque você tira exatamente o quê? Deixa eu só mostrar aqui uma perna que fica mais fácil. Você tira a questão da estabilidade. Os pés foram feitos para ficar o quê? Em contato diretamente com o chão. Então, quando você eleva isso aqui, você consegue fazer uma elevação, você acaba forçando o quê? Músculos, ligamentos, tudo em relação à perna, inclusive a própria capsula articular, porque você tira do eixo gravitacional. Esse é o grande problema, entendeu? Ah, tá. Eu desconfio do meu problema. Eu estou sedentária, então eu resolvi fazer uma caminhada para começar a perder peso, que eu estou acima do meu peso. Então, foi o que aconteceu. Eu suspeito que foi isso, né? Eu fiz uma caminhada, só que eu fiz uma caminhada longa demais. Por exemplo, eu moro aqui no São Rafael, e eu saí daqui do São Rafael e fui até o Imbuí, fui e voltei andando. Opa, caminhou Ali bem. pela paralela. Exato. Aí realmente, quando a pessoa não está Para quem com o está hábito. sedentário, hein? Pois Exatamente. é, De eu acho uma que hora eu para outra, fazer uma exagerei, caminhada por forçar conta mais. disso, inflamou. Pois é, o ideal é fazer o quê? Um repouso, fazer compressas, aí depois que fizer esse repouso, não forçar novamente andando, vai aumentando gradativamente. Primeiro começa com 5 minutos, uma volta ao redor da sua quadra, depois vai lá para 100 metros, 200 metros, 400 metros, vai elevando. Daqui a pouco está chegando lá paralela, daqui a pouco está indo, obviamente, aonde você quiser. Mas isso tem que ser gradativo, porque o impacto é muito grande, o desgaste acaba sendo muito grande. E se você exatamente fizer um planejamento gradativo, gradual, em função disso aí. Entende, Wallace? Então, isso faz com que Pois é, haja professor, um mas eu sobrepeso fiquei em todos esses assustada ligamentos. porque ele está muito inchado e assim está uma dor insuportável. Eu estou tomando lisador e usando o Cataflã spray, fazendo E gelo, compressa gelo, com gota de gelo. gelo, gelo, gelo. É, muito É, eu estou gelo, fazendo. exatamente. Melhor você usar exatamente eventos muito mais compressas, porque às vezes o que acontece? O analgésico, obviamente, se você está com a dor muito intensa, você toma analgésico, tudo bem, mas não é muito interessante você partir para analgésicos anti-inflamatórios, porque você acaba mascarando exatamente essas dores. Isso é complicado. Porque exatamente o que vai acontecer? Você pode ter aí, com o passar do tempo, aqui, pronto, aqui mesmo. Você tem exatamente, vamos dizer, aqui na articulação do joelho. Você tem exatamente toda uma estrutura protetora aqui. Ligamentos, meniscos, etc.
Com o passar do tempo, o que acontece? Se você forçar demais, começa a fazer compressão nisso aqui. Então, com isso, às vezes, o evento inflamatório que está causando dor, o ideal é exatamente você fazer essas compressas. Como o Roberto está falando para você aí, colocar um gelo. É mais interessante. Porque o remédio para dor, às vezes, o anti-inflamatório, ele acaba mascarando. É óbvio. Se estiver me incomodando muito, tomo um remédio, obviamente, não tem problema nenhum. Mas não fazer disso um hábito. O ideal é exatamente fazer uma adaptação ao longo do tempo em função disso aí, entendeu? E o gelo faz o papel anti-inflamatório também, Chica. É Maurícia, viu, professor? Não é Roberta, pô, Maurícia, não. Mate as mulheres, mas não troca os nomes. Pois é, nossa senhora. É porque eu não estou vendo as listas aqui. Quando estou vendo a lista aqui, eu fico cego. Tá bom, Maurício. Então, é exatamente por isso aí. Ele acaba tendo essa função de analgesia, por inibir os chamados nociceptores, que são receptores de dor. Tá bom? E, é claro, serve exatamente também para você fazer o quê? Um recuo desse inchaço, né? Que é exatamente que é a água no tecido. Ele acaba migrando para o tecido em função do evento inflamatório, entendeu? E o que eu falo exatamente da osteoartrose, que é o grande problema, é isso aqui, ó. Com o passar do tempo, o que acontece? Às vezes, lesões constantes, como aqui no próprio cápsula articular, até como vocês estavam citando aí a questão da própria eventos esportivos, o indivíduo acaba tendo muitas lesões aqui, então ao invés de substituir por cartilagem, acaba substituindo por tecido ósseo. Então pode haver exatamente o que? Lesões que com o passar do tempo ela acaba se tornando crônica e vai, a quantidade de cartilagem vai diminuir, que dava exatamente essa flexibilidade e vai gerando exatamente a estrutura óssea que a gente chama de osteófito em função disso aí. Vai haver um acúmulo de cálcio. Então, dá um enrijecimento, vão dar exatamente uma dificuldade em função da deterioração exatamente da própria cápsula articular. Então, tudo isso vai causando uma série de eventos em virtude disso aí. Entendeu, meninas? Então, professor, nesse caso, é melhor eu ficar fazendo só a compressa de gelo e suspender essa medicação, né? É, se a dor está muito intensa, geralmente, às vezes, você pode entrar com analgésico ou anti-inflamatório. Mas o adequado é que, com o passar do tempo, mas não a cada dor, você vai acostumando a tomar isso. Porque, realmente, o anti-inflamatório ele tem e o analgésico ele tem um grande problema que, ele, com o tempo, vai viciando você. Tá? Mas é óbvio, você também vai ficar morrendo de dor, não vai dormir, deixar de dormir em função disso aí. O ideal é fazer usar um cataplan spray, depois com o passar do tempo um gelol, algo do gênero, começar a fazer uma massagem, coisas do gênero. Mas certamente fazer um repouso é bem interessante, não vai inventar de andar com o joelho inflamado. Ah, não, nem pensar, depois dessa, Deus me livre. Pois é, mas também não andar nunca mais, né? Então tá bom andar aqui em 2.200. Ah, sim. Também não. Claro, então, andar, professor. Claro. É, não, eu vou andar, mas depois que ele estiver bem melhor. Ah, eu imaginava que é 2020, aí também é demais, hein, professor? 2020, eu estou falando. É isso que eu quero dizer. Então, o que acontece? Não, professor, não vou. Tem tanto nem tão pouco. O problema é que eu... É, pois é. Eu quis, né, dar uma de atleta sem ser, com vida sedentária, 2 anos parada sem fazer atividade física. Então, achei que eu estava pronta para fazer a caminhada longa. Isso. Isso vale para qualquer tipo de exercício físico. Tem que ser gradual, sempre gradual, em função disso aí. Tá bom? Até por causa, às vezes, da própria irregularidade. Obrigada pela dica. Uma série de eventos aí. Tá bom? Então, pronto. Vamos nessa. É claro, além de você ter a própria osteoartrose, né, como trauma, aí você tem aí os eventos de artrite. São exatamente alguns deles. E o mais famoso desses artrites é a artrite reumatoide. Ela é uma patologia que é um pouco diferente. É uma chamada doença autoimune. Doenças autoimunes, meninas, para quem não fez ainda imunologia, são doenças em que produzimos estruturas de defesa, como anticorpos, voltadas para as proteínas do corpo. Então, com isso, o que acontece aí? Você vai ter um grande desgaste em função disso aí, tá bom? Certamente vai ter aí, consequentemente, nesses locais, um grande impacto em função disso, tá bom? E é claro, esses anticorpos tendem a destruir
obviamente, esses locais, em função exatamente que eles acabam agredindo as próprias células aí. Então, isso é bastante importante e, é claro, faz com que você tenha que ter uma série de cuidados, porque acaba sendo uma doença crônica, a artrite reumatoide. Então, com isso, o que que acontece? Você vai ter, às vezes, pequenas regiões que, às vezes, você começa a atingir, mas chega ao ponto, às vezes, da artrite reumatoide, aí foi uma pergunta de um de vocês, pode atingir todas as articulações do corpo. Chega exatamente a um grau de dor muito grande. Então, às vezes, a pessoa fica à base de anti-inflamatório em virtude disso. E, é claro, é uma inflamação direta ligada à membrana sinovial, em função disso, até da própria destruição da cartilagem em si, em função desses anticorpos. Entenderam? Chega a esse ponto aqui. Aqui, exatamente, são os casos de artrite reumatoide, ou seja, o indivíduo, ao perder a cartilagem, ele acaba ganhando uma deformação muito grande em relação às próprias estruturas dos ossos. Repara. Perdão, das estruturas exatamente que do aparelho apendicular, que eu quero falar. Então, com isso, você acaba tendo deformações. Chega ao ponto exatamente de você ter uma inutilização exatamente dos membros, em função do quê? Da perda das cápsulas articulares. Aí vem a pergunta que alguém estava me fazendo. Professor, só tem exatamente o quê? Essas cápsulas articulares no joelho, na questão dos cotovelos, no, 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 na, na, em outros pontos específicos, várias partes do corpo têm exatamente as articulações. Então, aqui mesmo nas mãos, você percebe que, ao perdê-las, você tem exatamente o quê? Uma série digamos assim, desgastes, de deformações muito grandes em virtude disso aí. Ok? Perguntinhas? Alguma coisa? Então, isso pode também avançar, tá bom? Ser uma coisa muito grave em função disso. Então, o que que acontece? Às vezes, por desgaste, por exatamente lesões sucessivas, como eu disse a vocês, você pode ter o quê? A questão da calcificação em algumas regiões, como, por exemplo, nessa região aqui. Você está vendo o osso do fêmur, o osso da coxa, exatamente encaixado aonde lá? Amélia, Na sua região. Oi? Perdão, não entendi. Quem não entendi nada. sou eu, Roberto. A Não. dor que eu sinto é aí, nesse acetábulo do fêmur. Exatamente. Às vezes pode ser. Aproveito e já boto aqui o Gil para dentro da sala. Você Às fica muito vezes é o tempo em quê? pé, Má Roberto? postura, eventos como esse. Entendeu? Às Oi? vezes pode ser. É você, Roberto, que tá falando que tá fazendo exercício aí, torceu? Ou foi Maurício que falou? Quem foi que falou que tava, que inventou de ser atleta de uma hora para outra? Francisca, Não, foi. professor. Francisco, pronto. Ô, Roberta, Então. você fica muito tempo em pé? Trabalha em pé? Fica muito tempo em pé? Fico. Esse é o ponto. Esse é um deles. Você acaba forçando exatamente a região exatamente da estrutura do joelho, há uma sobrecarga. Lembre-se que você está suportando todo o seu corpo, tá? Todo o seu corpo a força gravitacional é de cima para baixo. Então, você acaba forçando exatamente essas articulações em si, em virtude disso aí. Então, o que acontece? Não só a cápsula articular que você tem lá no fêmur vai ser atingida, provavelmente com o passar do tempo, acaba atingindo a coluna. Então, você vai sentir dores na lombar, cervical e por aí vai, em função disso aí. Até porque vai haver um desgaste também dos discos intervertebrais, em virtude disso. Entendeu, Alberto? Então, isso ocorre exatamente também em função disso aí. Entendi. Misericórdia. Pois é. Então, tem que de vez em quando dar uma sentada, porque senão fica complicado. Então, como eu estava dizendo, aqui, peraí. Isso pode agravar, é claro, isso aqui são casos bem mais graves, certamente, em função disso, né? Você pode ter um desgaste, a perda exatamente do líquido sinovial e, é claro, da cartilagem hialina dessas regiões. Então, com o passar do tempo, você vai ter o quê? Uma colocação de. Acaba que tem tecido ósseo entrando aqui, cálcio entrando aqui, calcificando. Então, indivíduos, às vezes, com o avançar da idade, vão ter exatamente o um comprometimento dessa região em virtude disso aí. Por quê? Com o passar do tempo, o que que acontece? Esses locais vão sofrer exatamente um desgaste muito grande, tá bom? Exatamente, às vezes, por questões posturais, por questões exatamente o que relacionadas
tá bom, com essa sobrecarga em função disso aí, ou ter da própria questão de condição de você ficar muito em pé, acaba havendo a sobrecarga em si. Não precisa necessariamente você estar mais, de repente, fora do peso. O próprio peso do corpo já se encarrega disso. Então, é muito importante fazer essa alternância de sentar, levantar, obviamente, durante o período de trabalho de vocês, e, é claro, em função disso aí. O movimento é muito importante. Você ficar estabilizado numa única posição pode vir a comprometer e forçar exatamente essas cápsulas, né? Essas articulações em virtude disso. Por isso que o exercício gradativo, a adaptação ao evento de exercício é tão importante. Você não pode sair entrando em atividades muito intensas de uma hora para outra. Tem que ser exatamente uma coisa mais gradual em virtude disso aí. Tem outros eventos aí também que entram no meio dessa história, como, por exemplo, a famosa gota, né? Essa artrite, a chamada de gotosa, ela é exatamente nada mais é do que o quê? Acúmulo de ácido úrico. Isso é muito comum, por exemplo, pessoas que comem muita carne. Carne vermelha, geralmente, pela questão do metabolismo dela, ela libera como subproduto o ácido úrico. E o ácido úrico tem uma tendência a acumular exatamente nas articulações. Por isso que a dieta tem que ser variada, né? Então, essa coisa da dieta variada é bastante importante em virtude disso aí, exatamente por quê? Por isso que aí os nutricionistas adoram essa parte quando eu falo isso, né? Porque você simplesmente faz um equilíbrio, obviamente, dessa alimentação. Então, é claro, indivíduos que comem muita carne vermelha têm uma tendência a acumular esse ácido úrico no sangue e, consequentemente, também acumular esse ácido úrico aí nas regiões das articulações. E causa muita dor. Ela Frutos do mar também, inflama. professor? Que? Perdão, não te entendi, Roberto. Frutos do mar também, né? Frutos do mar, às vezes, depende. Você está falando que é alternância ou está falando acúmulo de Não, em ácido úrico? relação ao aumento do ácido úrico. Não, frutos do mar até um pouco menos, mas a carne vermelha é muito mais. A carne vermelha é muito mais em função disso. O metabolismo da própria do, da, de frutos do mar é um pouco mais fácil, um pouco mais leve em função disso aí. Verdade, Você verdade. A metabolizar digestão a da carne carne vermelha leva mais trabalho, é dá mais pouco, tempo. é. O peristaltismo, os eventos exatamente adaptativos, levam muito mais tempo em função disso aí. Entendeu? E é claro, tudo isso aí, com o passar do tempo, acumula nas cápsulas articulares. E podem gerar isso aqui. Então, com isso, exatamente, são pontos inflamatórios gerados exatamente por quê? Acúmulo de ácido úrico. Então, com isso, você está vendo aqui uma das articulações, exatamente o quê? Repleta de ácido úrico em função disso. Isso acontece muito nos pés, até por causa da própria gravidade, né? Você tem a circulação, apesar dela, é claro, ela ir até os pés e voltar, mas pode haver um acúmulo aí em função disso, exatamente desses elementos aí. Tá, em função do próprio evento gravitacional. Você pode ter um aumento muito grande exatamente nessas regiões. E com o passar do tempo, às vezes com a falta de tratamento, exatamente você não e mudando sua dieta, o que que pode acontecer aí? Você pode ter uma deformação exatamente nas estruturas exatamente de suas apendiculares, como por exemplo, os pés, as mãos, podem começar a mudar exatamente a sua forma em função exatamente desse aspecto inflamatório que pode vir a acontecer em função disso aí. Entenderam? E aqui, eu deixei aqui no finalzinho, depois para vocês fazerem sozinhos lá, poderem treinar, que alguns gostam, outros não, exatamente alguns exercícios aí. Então, deixei uma listinha de exercícios para vocês, alguns de vocês gostam de fazer, às vezes me cobram porque não tem. Então, com isso, eu deixei isso aí no final do slide para os senhores se divertirem, certamente, em virtude aí vamos dizer assim, dessas atividades que nós falamos aí até agora. Então, se a gente pensar Professor, exatamente perdão, nas articulações. perdão, perdão. Opa, Deu uma pode falar, caída pode aqui na minha falar. internet. Na hora que eu entrei, o senhor tinha acabado de passar o slide da atividade. Isso. Do exercício de fixação, não ouvi o que o senhor falou. Eu falei o seguinte, esse exercício de fixação, eu deixo aí com essa lista para vocês treinarem, que às vezes vocês gostam exatamente de poder treinar esses conceitos, principalmente com articulações, tem muito nome diferente, sincondrose, anfiartrose, diartrose, então, para vocês poderem treinar isso, às vezes vocês gostam de fazer essas atividades. Então,
eu deixo essa lista aí de exercícios exatamente para poder permitir que vocês possam fazer essas atividades e, é claro, fazer essa fixação desses eventos dos quais eu falei ainda agora. Seria isso, tá bom? Obrigada, professor. Professor, e essas atividades é para te entregar quando? É para você. Entregar para você mesmo. Você fazer e foi entregar para você. Não Ah, entregar tá. nada. Esse é Calma, compromisso é com tadinha. você. Obrigada. Esse compromisso é com você. Certo. Agora vocês treinarem, Tem a estudarem. outra que é pro Professor dia que ouve. 28. Pois é, lembre-se que. É, É, pois já é. falei com ele. Já me perguntaram Além já. dessa do dia 28, teve mais alguma ou só foi essa mesmo? Não, só essa aí Ah, de fixação só pra essa, gente. dona Maurícia. Só essa, dona Roberta. Só foi essa. Deixei só essa para vocês. Fui bonzinho com vocês. Então só tem aquela ali mesmo. Vocês vão notar que, Professor, inclusive, naquelas eu quero morrer atividades. sua amiga, professor. Por quê? É muito Eu quero que eu conteúdo, troque aquela professor. ali e faça uma segunda Nós somos atividade. alunos noturnos, professor. É tanta atividade que a prova, tadinha, quase não vale nada. Verdade. Pois Verdade, é, viu? menina. Concordo, Maurício. Você concorda, Francisca? Está falando? Eu, Manuela, Eu professor, é muita concordo, atividade professor, para quem porque. É, que bom! Durante o Porque dia. exatamente, adivinha para que serve a madrugada? Exatamente para estudar. Coisa boa. Vocês pegam o melhor horário do dia. Professor, que tem filho, A gente também te marido, ama, tudo. professor. Horas, eu também, a receita para verdadeira. É, mas como é que fala? É, mas quem tem filho, ó, melhor ainda. Qual horário que eles estão dormindo? Madrugada. Então, exatamente aquele horário que você vai Aqui dormir troca sozinho, o professor, banho, mas a descansa, gente vai precisa dormir, dormir, professor. A gente estuda. Estuda também. Os dois, né, também fazer precisa equilibrado. dormir. Dorme exatamente 2 horas, depois levanta mais cedo ou dorme um pouquinho mais tarde e faz esses exercícios. Pronto. É por esse motivo que É, né? vocês estão. Faça assim, É por né? esse motivo, meninos, que vocês estão estudando aos poucos. Vocês não deixam para estudar tudo em cima da prova, não é isso? Vocês exatamente vão exatamente estudar aos pouquinhos. Até porque vocês sabem de uma coisa. É bom até vocês terem me perguntado isso. A prova V2, meninos, cai o que caiu na V1 mais a V2. Como Sabiam é disso? bonzinho ele, meu Deus do céu. É, Ele é exatamente. tão Conseguindo, bonzinho. estudando Ele é ativamente. Exatamente fazendo, não se preocupe em relação a isso, porque eu estou despreocupado com vocês, porque exatamente eu sei que vocês são meninos aplicados, minhas Eu turmas fui aí péssima de na sua prova, professor. biomedicina, minhas turmas de estética, de farmácia e nutrição, Eu também como vocês fui. sei que vocês todos estão estudando, então vamos estudar isso aí gradativo. Ah, e as outras é com vocês, Não, você é do meu professora. tegumentar e da Daíse com a minha farmacologia também, né, Daíse? Também. Então, o Sim, que que pego acontece? duas matérias Pois é, contigo. você é dupla jornada comigo, estou sabendo. Então, o que que Ó, acontece? professor, Fala, você Francisca. no terceiro semestre para a turma de estética, você vai dar aula de novo? Não sei, você quem diz? Não sei, não. É um coringa. Como eu dou aula geralmente para as básicas, eu ministro aulas de tegumentar, nervoso, digestivo, imunologia. É, farmacologia, é microbiologia, deixa eu ver o que mais. Eu lembro são essas aí. E é claro, uma nova que entrou na minha vida, que é neuroanatomofisiologia. Tirando isso aí, geralmente me encontro nesse período, entre primeiro e terceiro semestre, alguns que gostam de fazer um revival de sétimo semestre, volta para o primeiro para fazer alguma disciplina comigo, e por aí vai. Mas de resto, é mais ou menos isso. A gente às vezes se esbarra por aí. Mas, É, continuando. professor, com Jesus, você, acende a professor, tem que luz. dormir e acordar com o livro. É dormindo e acordando com o livro ali, ó, estudando. Coisa boa. Pensar em mim sempre é bom. Isso é muito bom. Vamos nessa. Então, como eu estava falando, situação, problema. Vamos lá, vamos voltar para cá, deixar de blá blá blá. Chorando aí no leite derramado não resolve, não. Vamos nessa. Então, peraí, deixa eu compartilhar com vocês. Os outros meninos nem falam nada, porque eu falo assim, não, professor, que tá muito fácil esse assunto, muito tranquilo, então não preciso nem falar nada. Meus colegas estão aqui falando, mas já falam por mim, porque está light.
Então, parabéns para eles, viu? Tiraram nota. Para todos vocês, todos os meus alunos de tegumentar. Mas vamos nessa. Então, meninos, acabou a hora do recreio. Voltando para cá. Então, qual a participação e importância das cartilagens para as articulações? Se vocês tivessem que falar para mim, me contem aí. Já que vocês estão sabendo para caramba, estão bem, estão lendo meus slides, minhas aulas. Ajudar, eu acabei de falar disso também, isso é importante. Ajudar a diminuir o atrito, professor. Ah, interessante. Gostei. O que mais? Diminuindo o atrito, diminuindo o atrito, ele vai poupar, né, a articulação e ajudar, né, no processo, diminuir também a chance de inflamação, né? Lembra da tua história aí, Maurício? Exatamente, você estava falando da sua caminhada que você fez aí longa? Exatamente isso aí. Você, não, você ama... meu filho, aí eu... amado professor, foi Francisca. Como é que é? Quem fez a caminhada foi Francisca. Quem que fez a caminhada? Que foi aí? Francisca. Ah, Francisca fez a tua caminhada. Então, é, Tica, que Francisca é o nosso exemplo. A cara Francisco, que fez a tal da caminhada aí, intensa, aí para cima e para baixo, resolveu andar tudo que tinha direito. O que, que acontece? Eu queria ter a sugestão do gelo, professor. Com exatamente. Para ajudar no processo inflamatório e diminuir a lesão. Poxa! Exatamente, precisava... Eu estou assistindo a aula aqui e o gelo em cima do joelho. Isso. Precisava fazer o quê? Reforçar os ligamentos. Reforçar exatamente... Deixa eu mostrar eles aqui. Peraí. Está... Os ligamentos bem bacanas que tem aqui. Ô, professor, mas isso não... Isso aqui tudo é reforçado. Oi, pode falar. Mas isso tem melhora, não tem, professor? É a primeira vez que eu fiz essa loucura. Não, tem melhora. O que você não pode fazer, Francisca, é ter lesão em cima de lesão. E não reforçar essa região. Por isso que os atletas, se você reparar bem, jogadores de futebol fazem muito exercício exatamente para essas regiões. Por quê? Você tem vários ligamentos importantes aqui, o menisco, transversos, vários desses ligamentos, tá bom? Os gastrocnêmios, chamados gastrocnêmios, eles cruzam por aqui e reforçam essa região. Isso que você está vendo aqui exatamente seria a rótula. A rótula está aqui para baixo, a ulna, o osso exatamente do joelho, está aqui embaixo. E a cápsula articular também. Por cima disso aqui, ó, esse trançado que você está vendo aqui, ó, olha ele aqui. Exatamente, você Sim. tem exatamente o quê? Essa série de ligamentos que reforçam, protegem aí. Tem feixes musculares, que eu ainda não falei, vai ser nosso próximo assunto. Os feixes musculares, eles Professor. Tendem a reforçar isso aqui e aí vem diminuir a dor. Você vai notar, Francisco, com o passar do Professor. Tempo... Opa, peraí, quem fala? É o Gil, boa noite. Boa noite. Vou tocar fogo no parquinho. Rótula? O que tem rótula? Você falou rótula, não foi? Isso. Rótula. O que tem a rótula? Está compreendendo o que eu estou falando? Estou, entendi. O senhor mencionou aí o nome... O senhor mencionou o nome rótula. Foi isso mesmo? Foi, rótula. Da onde? Onde você tem a ulna de ter exatamente a cápsula articular do joelho. Bota fogo no parquinho, manda. Não, a ligação, o áudio ficou cortado. Fala, menino, o que você quer falar? Eu não estou te ouvindo direito, está cortando um áudio. Você falou rótula de onde aí? É, professor, está cortando mesmo o seu áudio. Ah, peraí, deixa eu ver se melhora aqui. Eu acho que deve ser isso aqui. Melhorou agora? Continue falando para ver se... Para essa intercorrência que estava cortando, entendeu? Peraí. É que está... Peraí, só um minutinho, deixa eu mexer aqui. Acho que deu alguma... Ele já estava dando problema parece, na... Parece que está dando interferência no seu microfone. É como se estivesse distante de você. Tá, alguma peraí. Coisa assim. Deixa eu ver aqui, peraí. Só um minutinho, deixa eu mexer aqui. Agora travou aqui. Só porque vocês falaram. Lá vai nós. Mas vamos nessa. Só um minutinho. Melhorou agora? Oi? Para mim está bem. Ô, professor.
Melhorou agora? Para mim está assim. Meu amigo do fogo do parquinho, aumentou? Melhorou agora? Está assim, é como se tivesse trêmula a sua voz. Deixa eu ver se está... Só um minuto, deixa eu ver mexer aqui em outra coisa aqui. Coisa de internet. Ah, já sei. Peraí, deixa eu tentar ver se eu faço isso aqui. Peraí, aqui não. Peraí, só um minutinho, meninos. Deixa eu ver se é aqui. Porque às vezes eu não entendo porque ele baixa aqui. Só um minutinho. Meu computador. Não, tá alto. Tá tudo bem. Estamos escutando agora? Eu tô ouvindo bem, professor. Tudo bem? Não. Então tá bom, vamos falando. Mas diga aí, meu amigo, você queria falar da nossa rótula que a gente estava conversando. Manda aí. A estrutura aqui tá... Você que tá distante, não é eu não. Eu tô bem pertinho, sua voz tá lá longe. Tenta falar mais perto do microfone. Eu tô no plantão, eu tô de fone. Vamos lá. Então a pronto. A estrutura que o senhor então tá falando aí é o joelho? Então fala aí... Sim, exatamente, onde tem o osso da patela, isso mesmo, a região da patela. Pronto, o senhor falou rótula, que é a famosa rótula, exatamente. Patela. Isso. Ele vai exatamente se localizar onde? Entre o fêmur e a tíbia. Entre o fêmur e a tíbia, é aqui que eu estou falando. Você tem a una, né, bem aqui, e com isso esse conjunto é o que a gente chama de rótula. Diga, você queria falar o quê? Não, é porque a rótula é a famosa famigerada patela, né? Isso, exatamente. Os termos já se misturam. Por que eu tô falando mesmo? Perdão, desculpa, eu não perguntei teu nome, porque eu tô sabendo ler a lista. Gil. Oi? Gil, você foi agora. Esses termos se misturam muito. Então, às vezes, você tem exatamente, ainda mais que você tem trocas dela, né? Então, com isso, por exemplo, a própria. Você tá vendo aqui tíbia? Você chamava de tíbia perônea, agora chama de fíbula. A mesma coisa lá... Isso depende muito do livro, né, professor? A literatura. Então tem trocas. Tá tendo, tem muitas trocas, às vezes, dessa denominação. É por isso. Professor. Tanto a rótula quanto a patela é a mesma coisa. Não mudou de lugar, mesma não. Coisa, assim do joelho. Mesma coisa. É a mesma coisa. Falei que ia tocar fogo no parquinho? Pois é, mas o parquinho já joguei o extintor. Já acabou. Então... Então vamos nessa. Olha exatamente o ligamento que eu estava falando aqui com a Francisca, que é a nossa atleta. Repara aqui, ó. Exatamente, você tem uma série de ligamentos que protege essas regiões. Tanto que você está vendo aqui na parte frontal e na parte que é posterior. Repara que eles trançam exatamente nessas regiões. Então, consequentemente, esse movimento que você vai ter aí, tá bom? Ele vai ser preservado. E tanto que você nota que os atletas, eles tendem a reforçar essas regiões. Exatamente por isso. Por quê? Ele poupa também a própria cápsula sinovial daí, a própria cápsula articular. Então, com isso, o líquido sinovial, ele protege, lubrifica, evita. E uma coisa também que eu não deu, que eu falei pouco, eu senti que eu falei pouco, quando sempre, às vezes, eu sinto falta de alguma coisa, essa é uma delas. Evita, quando você tem o líquido sinovial, meninos, você tem pouco desgaste da extremidade dos ossos, ou seja, a epífise dos ossos. Elas vão encostar uma na outra. E é por conta disso que fica estalando? Oi? E é por conta disso que o joelho fica estalando? E esse é o grande problema. Deve ser evitar. Porque isso aí, exatamente esse estalar, aquela coisa de apertar muito os dedos, com o passar do tempo, o que vai acontecer? Vai começar a ter dores. Porque você começa exatamente a desidratar essas regiões. Então, mas, tipo, não é tipo estalar os dedos. Não é tipo estalar os dedos, é tipo assim, quando você agacha, vamos dizer. Aí faz tra, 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 tra. É normal? É, não, isso, né? Mesmo. É, isso aí. Às vezes é se estalar... É por conta do líquido, não é isso? Às vezes você tá alongando coluna, o próprio joelho, às vezes os pés, os dedos. Não é muito bom você fazer isso, por quê? Você acaba forçando essas articulações. Aquele som que você escuta com o passar do tempo acaba tendendo, ocorrendo uma tendência de engrossar essas regiões em função disso, entendeu? Entendi. E o que eu posso fazer para não fazer isso, tipo, no joelho? Tô falando aí que eu vou checando aqui uma coisa. O que você pode fazer é isso? A ideia, geralmente, tipo, fazer o quê? Um trabalho de reforço muscular, um trabalho exatamente de reidratação desses locais em função disso aí. Tomar bastante água,
Isso também é um outro aspecto bastante importante. O hidratar, tá bom? Contribui exatamente para que não haja esse desgaste das articulações, não haja, reduz esse impacto. E o que acontece? O hidratar não é apenas com água. É exatamente elementos os quais tem água também. Muitas frutas. E a água também não é só água. É íons também. Então, você tomar só água de coco, algo do gênero que tem exatamente esses íons, favorece, facilita muito esse processo aí de exatamente de movimentação, de exatamente contratilidade dessas regiões. Entendeu? Entendi, professor. Entendi. Ok. Deixa eu só ver uma coisinha aqui, meninos, agora, se eu consigo corrigir. Peraí, é um eu tô paradoxo, voltando. Né? Um minutinho. Ele desligou. Aê, voltou. Melhorou agora? O som? Professor, pra mim tá a mesma coisa. Hoje tá crítico, hein, professor? Mas... Tá crítico aí hoje. Agora melhorou, pra mim melhorou. Eu tô achando que o som aumentou, melhorou. Eu fui mexer aqui um pouco mais no Teams. Melhorei, ver se ela levava. Hoje o negócio hoje tá... A briga tá com esse negócio aí é um paradoxo, né? Porque, olha só, para você poupar o esqueleto, tem que fortalecer a musculatura. Mas aí, o que acontece? Se você já está lesionado, como é que você vai fazer isso? Dessa maneira, isso aí tem que ter muita disciplina, né? Tem que ser a coisa do repouso, depois gradativo. Mas aí, quando você já houve o desgaste? E se já houve o desgaste, a gente consegue regenerar isso? Aí o que acontece? Aí entra nessa história, exatamente, aí meus outros amigos que estão aí nessa noite, não estão nessa noite, não vão estar no dia de amanhã. Os fisioterapeutas fazem exatamente esse aspecto de reforço muscular, o pessoal da educação física, que exatamente vê o quê? Condições posturais, vê exatamente o reforço dos ligamentos. Antes de você pensar em musculatura, você vai pensar exatamente em reforçar esses ligamentos para que exatamente o quê? Possam trabalhar melhor. Então, por isso você vai fazer uma parte de educação. Entendeu? Mas desgastou lá, acabou, né? Depende. Vocês aí, certamente, que têm seus 17 anos, 16 anos, está tudo bem. O problema é quando vocês têm exatamente uma idade um pouco maior, mais longeva. Aí, realmente, com o passar do tempo, todos nós, né? Isso aí como eu falo, depois que você sai da barriga da mãe, você simplesmente tem aí o quê? Um desgaste, um tempo exatamente de vida que vai diminuindo. O relógio celular não para. Esse não tem para onde correr. Mas eu digo assim, por exemplo, o atleta, né, que houve aquele desgaste por conta do esforço repetitivo, né? Então, aquilo ali desgastou, dificilmente você consegue regenerar, né? Isso só aí é só trabalhar a musculatura mesmo, aí né? Aí é outra história. Por isso que, se você notar... Não se fazem duas vezes 15 anos, mas faz 3, 4, 5 vezes 15. Mas só que tem uma coisa, irmão. E aí, como é que você recupera isso? Primeiro ponto. Ele pode até recuperar alguns períodos, mas se tiver lesões, por isso que eu escuto de vez em quando, operação no menisco, faz exatamente operações exatamente onde você usa o quê? Micro-operações naqueles locais menos invasivos, ele evita fazer aquilo, só em casos muito extremos. Por quê? Caso ele venha mexer muito, atuar muito ali, chega uma hora que simplesmente compromete, ele não consegue mais fazer atividade física. Por isso que, às vezes, lesões em joelhos, em regiões mais críticas desses profissionais, como exatamente os jogadores de futebol, é tão perigoso. Por isso que você vê aposentar com 23 anos, atletas, por exemplo, de ginástica olímpica, devido ao impacto, né? Aqueles saltos que eles dão, o impacto sobre os joelhos, não aguenta, o joelho não aguenta. Por mais que você faça condicionamento, reposicionamento, reidratação, alimentação, todo um evento de apoio, trabalho na água, tudo isso evitando exatamente um menor desgaste. Por exemplo, água,
é um dos melhores exercícios que tem. Tudo que você faz na aba é ótimo. E essas infiltrações? Por causa do atrito. O atrito é melhor. E essas infiltrações? Isso é um perigo. Isso é um perigo. Fazer infiltração, deixa eu ir trocando já o slide, que a gente vai daqui a pouco conversando isso. As infiltrações são... Gente... Oi. Pode falar, tô te ouvindo. Responder a pergunta de Maurícia. Ah, tá. E as infiltrações são grande perigo em função disso aí. Por que são um grande perigo? Porque a partir do momento que você faz a tua infiltração, você está infiltrando com o quê? Chama infiltrar. Você pegar uma agulha com uma injeção com anti-inflamatório e jogar dentro da articulação. Qual o grande problema do anti-inflamatório? E alguns de vocês vão ter farmacologia, outros não. Mas vocês vão ver que o anti-inflamatório, ele acaba... Vamos dizer assim, mascarando a lesão em si. Vamos dizer, por exemplo, aqui no caso do pé do meu amigo. Vamos dizer que isso aqui não fosse ácido úrico, fosse uma lesão porque ele torceu, fez acontecer alguma coisa. O que acontece com o anti-inflamatório? Ele simplesmente vai modificar essa região aqui. O que vai fazer? Vai diminuir a quantidade de água no tecido, então com isso diminui o tamanho, vai diminuir a dor local, exatamente seria um evento analgésico, e vários outros fatores. Se tiver febre... Ué, professor, então não trata o problema. Não trata, deixa eu só fechar minha frase. Então, com isso, você vai ter o quê? Uma alteração local na qual... Aí vem o que você está falando. Você retira os sinais, mas o problema continua. Vamos dizer que fosse uma inflamação. Se você não fizer nada para cuidar dessa inflamação, ela pode voltar, vai voltar de uma forma muito pior. E esse é o problema da infiltração. Se ele não fizer a operação que ele tem que fazer, ou fizer, de repente, o recondicionamento físico do local, ele pode voltar com uma lesão, e lesão muito mais grave, muito mais dolorosa em função disso aí. Então, por isso que é tão perigoso você ter esse tipo de tratamento com anti-inflamatório, tá? Por isso que é muito melhor, exatamente como vocês estavam falando, onde vocês estavam falando aí, começa com gelo, começa exatamente fazendo um repouso, que é muito melhor, porque mascara. Ah, então vamos usar anti-inflamatório? Não, você vai usar anti-inflamatório, mas o anti-inflamatório tem que ser usado em condições especiais. Pode falar. E se eu fizer infiltração somente para amenizar a dor e já ir começando a trabalhar... Não passa? Não passa. Não. Porque essas bombas, né, professor? O preço radical. Lá na frente, né? Infiltração é muito radical. É muito radical mesmo. Muito agressiva, né? E às vezes quando você quer já partir... Que a infiltração fosse lá, botar o remedinho... Não, vai tomando... E depois, para dar condição, lhe deixar na condição de você fortalecer a musculatura, entendeu? E os tendões e tudo. Não esperou 2 anos? Espera mais uma semana. Então, pronto. Você esperou tanto tempo? Ah, não. Você não é a Francisca. Mas como a Francisca esperou 2 anos, isso. Vai esperar agora mais uma semana. Que muito é melhor do que usar a infiltração. Ô, professor... Aproveitando para falar falando de Francisca, a atleta Francisca, ela melhorando do joelho, ela pode fazer musculação, algo assim desse tipo para fortalecer essa musculatura do joelho? Procura um professor, exatamente, aí é que entra essa história, procura exatamente, o que acontece? Você muda os hábitos alimentares... Você começa exatamente com pequenas atividades, após a recuperação da lesão, procura um profissional, às vezes na academia você vai lá e procura uma pessoa, um profissional de educação física, ou então numa clínica de fisioterapia, procura um fisioterapeuta para dar a orientação necessária. Ou seja, o melhor que tem é você exatamente buscar a orientação de um profissional de uma forma mais adequada. O grande problema é quando você exatamente tenta fazer de uma forma onde simplesmente é meio aventureiro. Então, isso é meio perigoso em função disso aí. Entendeu? Por isso que, por exemplo, aqui na minha perguntinha, voltando para cá, você tem exatamente o que vocês estavam falando para mim. O amortecimento exatamente dessa carga, né? Exatamente o que as meninas estavam falando, você ficar muito tempo em pé, isso piora muito mais exatamente com a ideia do próprio salto alto. Tá bom? O salto alto faz com que você fuja da sua base normal de gravitacional e com isso você acabe o quê? Elevando muito esse corpo e, consequentemente, tendo o quê? Problemas posturais. Então, esses problemas posturais podem ser muito agravados pelo evento salto alto em função disso. Ah, então nunca vou usar. Não, pode usar. Pode lá sair com
com quem você quiser, ficar elegante, tá tudo bacana. Mas o problema todo é abusar disso, é não ir na padaria, na praia, não sei o que, lá na esquina, na farmácia, comprar remédio e usar sempre na praia, alto. Esse, salto alto, não te problema. Foi essa ótimo. O que você gasta nas articulações. Exatamente. Muita gente, você sabe muito bem que, pô, você vê por aí, né? Nos carnaval, tá lá no carnaval todo mundo de tênis e aquelas mulheres com aqueles saltos 15, não sei o quê, é complicado, quase equilibrando, quase equilibrista. Então, com isso, é meio complicado isso aí. Então, isso força muito a cartilagem. Isso faz com que você force muitas articulações. É igual a dançarina aí do nosso caso. Exatamente, ela sofreu uma torção, aquela torção provavelmente que foi causada pelo saltar, mas que poderia ter sido evitado a partir do momento que ela simplesmente, vamos dizer assim, tivesse feito um condicionamento, tivesse feito exercícios de reforço em função disso aí, certamente seria muito importante esse contexto. Esse contexto, vamos dizer assim, protegeria ela exatamente desses eventos aí de desgaste inflamatórios locais. Certamente isso aí diminuiria muito. E é claro, nessa puxada aí que eu estou falando, lá vamos nós. Espera aí, deixa eu só... Você tem exatamente o quê? Os três principais tipos de articulações. Deixa eu ajudar vocês, por causa dos nomes. Você tem as sinartroses, anfiartroses e diartroses. Elas são caracterizadas exatamente por você ter o quê? Praticamente, a questão de você ter apenas o quê? Tecido cartilaginoso, um no qual você tem a cavidade e um no qual você tem o quê? A articulação propriamente dita, ou seja, ela é bem livre com bastante movimentos. Então, isso favorece bastante a movimentação. Ou seja, líquida é rica em líquido sinovial, em virtude disso aí, por causa da hidratação. Certamente, você tem diversos ossos aí que compõem esse tornozelo, que são bastante importantes. Aí entra exatamente a região aí da tíbia, fíbula, onde você tem exatamente, ela fica abaixo, como a gente estava mostrando agora, estava conversando lá com o Gino, isso aí. Você tem o fêmur, tíbia e fíbula, e depois vem exatamente o quê? Talos e calcâneo. Talos e calcâneo é até o calcanhar. Exatamente a sua região do calcanhar, aí ligada ao seu pé, né? Você tem exatamente essa junção, uma série de tecidos em função disso aí, tá bom? Ligando aí nesse aspecto, tá? Outra. Você tem aí exatamente a própria articulação do tornozelo, no aspecto funcional. É uma diartrose. Por que é uma diartrose? Ela tem amplo movimento, né, meninos? Então, com isso, com esse amplo movimento, permite que você tenha aí o quê? A questão de movimentações, as quais não tem um certo limite. Porque, é claro, em função de nós andarmos, caminharmos, corrermos, temos diversos, obviamente, aqui, eventos de movimentação, você precisa de uma articulação um pouco mais ampla em virtude disso aí. O tornozelo, exatamente, em relação ao número de superfícies articulares, ela é composta. Por quê? Você tem vários pontos de encaixe, exatamente vários pontos em função exatamente das protuberâncias, das elevações que você tem aí na estrutura, tá bom? Você é exatamente composto em virtude disso. Então, permite exatamente um amplo, vamos dizer assim, ponto de encaixe, para que você não fique limitado no seu movimento. Por isso que você consegue girar lá seu pé, fazer certos movimentos em função disso. Em relação ao próprio número de eixos de movimento, tá bom? Do próprio tornozelo, você chama aí de triaxial, ou seja, porque você tem três pontos aí de encaixe, com isso favorecendo exatamente essa, digamos assim, esses eventos, certamente aí de atividade, de movimentação desse aspecto aí do sistema articular. Dúvidas, perguntinhas, alguma coisa que vocês queiram falar, meninos? Enquanto eu tô trocando as coisas aqui. Tem que estudar. Tem, eu já falei, tem que ir estudando, porque isso tudo você está acumulando. Lembre-se disso. Meninos, estão aí? Ou dormiram? Tudo bem, professor. Ah, pensei que tinham dormido. Deixa eu só abrir tudo aqui meu... Tudo bem, jogo. Professor. Ah, tá certo. Vamos nessa. Deixa eu só abrir aqui. Entre mortos e feridos, falou. Vamos nos salvando. Exatamente. Nada, todo mundo sobrevivendo. Deixa eu só abrir aqui. Vamos falar agora, deixa eu primeiro abrir, é claro. Vamos, filho, carrega aí. Ótimo. Prontinho.
Carregou. Deixa eu ver se tem alguém aqui preso. Antes de começar, tudo certo. Então, meninos e meninas. Para a gente poder exatamente dar força, movimento a tudo isso aí, eu preciso agora de um novo sistema. Ou seja, o muscular. Até o momento, falamos o quê? Do tegumentar, lembra disso? Onde estudamos aí epiderme, derme, exatamente junto com o tecido adiposo, dando tegumento. E esse tegumento exatamente compondo aí, fazendo com que haja um tecido que deslize sobre todos os outros. Tá? Mais ainda o tecido cartilaginoso, nos auxiliando numa série de articulações, de movimentos específicos correlacionados com essa estrutura. Os ossos também aí, dando uma estruturação a esse corpo, uma forma, proteção exatamente mecânica importante para esse corpo aí. Então, isso é bastante importante em virtude disso. Mas, é claro, falta agora começarmos a falar de tecido muscular. E hoje a gente vai só dar uma iniciada nisso e depois a gente continua na próxima aula. E chega de feriados, né? Que eu acho que vocês agora... Deixa eu até olhar aqui. É, já... Ah, não, ainda tem mais um. Ah, nossa, vai ter... Não, já deu não, tem mais um ainda. 15 de novembro. Ah, não, é segunda. Ah, não, mas tenho dois. Nossa, ainda tenho dois. 2 de novembro. Vamos nessa, vai dar tudo certo no final. Então, com isso, tecido muscular... acaba sendo aquele tecido onde vocês vão envolver exatamente diversos aspectos estruturais e bioquímicos. Então, você vai precisar agora falar o quê? De eventos em que você vai ter o quê? Uma associação de todos os outros eventos locomotores, tá bom? Os ossos vão te ajudar nisso, tecidos em geral te ajudam nisso, mas o muscular é quem vai te dar a força, vai dar exatamente esse arcabouço, essa movimentação. Então, isso tudo aí vai ser bastante importante, por quê? Ele constitui exatamente 40, 50% do peso do indivíduo. Então, com isso, o que, que acontece? Esse peso que você vai ter aí vai ser essencial exatamente para que haja o quê? Uma condição de proteção. O evento muscular acaba protegendo no seu conjunto as vísceras, diversos pontos aí. Mas no nosso aspecto aqui de estudo, vai te dar exatamente a tal da contração e relaxamento. Eventos os quais vão ser bastante importantes. E ele tem uma particularidade, meninas e meninas. É que você tem aí a conversão de energia. A chamada exatamente energia química, tá bom? Proveniente exatamente de quê? Da energia o quê? Mecânica. Então, com isso, essa energia química, tá bom? Ela vai ser transformada. O que é essa energia química, meninos? É a respiração celular. Vocês vão ter os eventos de respiração celular, a queima de glicose, açúcares, e, consequentemente, fazendo o quê? Com que haja uma facilidade exatamente para transformar isso nos eventos de força, contração, relaxamento, e tudo isso contribuindo para o equilíbrio, ou seja, a homeostase. Então, essa homeostase exatamente vai ser muito contribuída, vai ser exatamente, vamos dizer assim, devidamente, vamos chamar dessa maneira... organizada em função disso aí. Por quê? O evento homeostase dá um equilíbrio ao corpo, dá um equilíbrio exatamente, não apenas do aspecto físico, de sustentabilidade, mas também como de movimento. Então, esses movimentos, tudo isso vai estar muito associado a isso aí. Bem, nesse raciocínio, crianças, vocês têm exatamente aí, como eu disse a vocês, o movimento propriamente dito ligado ao sistema muscular, mas ele dá uma estabilização a esse corpo. Vai produzir calor, porque certamente com a contração, relaxamento, movimento, exatamente das fibras musculares, você vai ter o quê? Produção de calor. Então, essa produção de calor é gerada naturalmente a partir do momento que você mexe seus músculos. Você anda, você corre, você se movimenta, você gera calor. Porque essas células vão trabalhar muito intensamente. E elas são interessantes. É um motor que simplesmente ele... São fibras, tá bom? A gente vai discutir daqui a pouco sobre elas. Que elas se contraem e relaxam de tal maneira, mas que simplesmente não ocorre o quê? Não ocorre uma destruição, uma queima. Ao contrário, elas conseguem conservar esse calor em função disso. É um motor perfeito, tá bom? E que você tem a elevação de temperatura, mas o sistema, o corpo, garante também baixar essa temperatura em função disso. E outro ponto interessante é que você consegue impulsionar o quê? Líquidos e alimentos. Como assim? Porque a gente tem diversos tipos de fibras musculares, meninos.
Temos aquelas as quais obedecem à nossa vontade, que são as fibras esqueléticas, tá bom? Mas também temos aí a questão exatamente de eventos onde você tem o quê? As chamadas fibras lisas. Então, essas fibras lisas, o que, que elas vão fazer? São eventos independentes da nossa vontade. São eventos o quê? Que vão contrair, relaxar, independente de nós queremos ou não. Isso aí acontece muito em relação ao quê? Musculatura do útero, musculatura do sistema digestivo. Todos esses eventos aí vão simplesmente contrair, relaxar de tal maneira para que não haja exatamente o quê? Uma, vamos dizer assim, interferência da nossa parte. Por isso que são movimentos involuntários, ao contrário do esquelético. No musculatura esquelética, a gente vai discutir daqui a pouco, movimentos, diversos eventos, você tem aí feixes exatamente proteicos, fibras grossas e finas, que nós vamos falar, que se movimentam, tá? Mas nós controlamos. Você levantar sua perna, baixar sua perna, mexer seus braços, girar seu pescoço, tudo isso aí eleva exatamente eventos de fibras musculares esqueléticas e, consequentemente, uma movimentação para que você não tenha o quê? Você consegue fazer uma interferência nisso aí. Então, você controla isso. Isso é uma grande diferença entre musculatura esquelética, movimentos voluntários, e a musculatura lisa, na qual você tem movimentos involuntários. Perguntinhas? Alguma coisa? Tudo certo? Tá bom. Então, com isso, as características do tecido muscular... Eu tenho, mas quando ele faz... Volta só um pouquinho, por gentileza, o outro slide. Quando você fala... Deixa eu ver se tem alguém aqui... Vou voltar aqui só um minutinho. Tá vendo aqui? Parece que eu adivinhei. Vamos lá. Tem uma aqui querendo entrar. Pera aí. Só um minutinho. Aí lá. Pronto, tá bom. Só colocar lá na sala. Olá, Maurício. Fala aí. Quando você fala desse. Quando você fala da questão do impulsionamento de alimentos no outro, no anterior, por gentileza, isso? Não, no outro, no posterior. Esse aí. Quando você fala que regulam o volume dos órgãos, né? Quando ele fala isso, você fala na questão de distender, de... Isso. Quando você, por exemplo, porque eu reparo isso, por exemplo, quando alguém faz, tem um sobrepeso e faz uma bariátrica. Ele interfere também nessa questão do funcionamento de líquidos de alimentos. Eu liguei os dois. É isso aí? Isso aí. Você tem aí a questão da proteção. Veja, o volume dos órgãos ele é mantido, tá bom? Também pelos feixes musculares que você tem aí. Tanto vale para a região abdominal como a região torácica. Vai se somar aos ossos, tá bom? Se a gente pensar, por exemplo, na caixa torácica. Mas... existem estruturas, órgãos, que possuem também feixes musculares. Vale para os rins, vale para o estômago, intestino, delgado, grosso, tubo digestivo, esôfago. Todos eles possuem isso aí, tá bom? Mas esses volumes podem alterar, por exemplo, como você citou, a própria passagem de alimento pode fazer uma alteração, obviamente, desses volumes em virtude disso aí. Porque quando você falou dessa questão de regular o volume dos órgãos, eu imaginei, tipo assim, uma pessoa obesa tem os órgãos lá dentro tudo imenso. Mas aí, quando a gente, por exemplo, faz uma dieta, diminui tudo isso ou não? Porque, por exemplo, o estômago, as pessoas fazem redução do estômago. Se há um retorno para o estágio inicial, é isso que você está me perguntando? Isso. Ou não, depende. Dilatou, acabou. Depende. Alguns sim, outros não. Você exatamente, por mais que você faça uma redução, o que vai acontecer? Por exemplo, você reduz a ideia de você exatamente reduzir o quê? A área do estômago, a própria área do intestino, que muitas vezes acontece. Como você tem uma região menor para absorver, você vai ter uma menor, você acaba tendo uma região também menor para o quê? Consumir. Então, com isso, você acaba... Por isso que a cirurgia, ela não vem acompanhada apenas de cirurgia. Ela vem acompanhada de uma série de outras coisas. Por exemplo, a própria questão da psicologia. Você tem um terapeuta, um psicólogo que trabalha essa pessoa. Porque comer, vocês vão aprender isso, vocês estão ajudando a argumentar, mas o melo de vocês vão estudar sistema digestivo, tá bom? O que acontece lá? A gente não come apenas botando, na hora que você bota o alimento na boca e começa a mastigar. Você pode comer da seguinte maneira. Por exemplo, nesse instante, vamos dizer, vocês estão aí agora
no quarto de vocês, na sala de vocês, estão assistindo aula comigo aqui. E nesse instante também existe uma pizza aguardando vocês lá na cozinha de vocês, com o quê? De frango, alho e óleo, um refrigerante, com uma bebidinha, alguma coisa, e uma sobremesa, uma bela de uma torta mousse de chocolate. Só de eu falar disso aí, você nem viu a pizza que está lá, muito menos a torta que está lá, mas você pensou nela. Na hora que você começa a pensar, você começa o processo digestivo, porque você começou a salivar. Misericórdia, tá? Professor. Se você salivou, teu sistema nervoso central, teu sistema nervoso central mandou ordens exatamente para quê? Opa, comida. Comida, eu preciso preparar um ambiente para chegar na comida. Você não bota a comida na boca e fala assim, ih, tem que preparar tudo para me alimentar, não. Você simplesmente, na hora que você está sentindo fome, você já começou a preparar há muito tempo. Então, o sistema nervoso tem essa característica interessante, que ele te prepara para os eventos. E um deles é alimentar. Por isso que você fala que começa a se alimentar pelo cérebro, pelos órgãos do sentido. Pelo exatamente quando você sente o quê? O olfato, a comida, o paladar, a visão, o tato. Então, tudo isso aí estimula teu cérebro ao quê? A estimular os eventos de processos digestivos. Então, pronto, aí, acabou a comelança, todo mundo de dieta a partir de agora. Pois é, exatamente. Então, tudo isso aí te leva... Acabou a pizza. Então, tudo isso aí te leva exatamente a eventos em que nosso amigo está aqui agora, comportadamente, não comendo uma pizza, mas comendo aqui uma maçã, está aqui bacaninha, pensando exatamente na tal maçã que ele está visualizando. Então, quando ele coloca ela na boca, exatamente eleva através do músculo, você tem exatamente estímulos que vão exatamente levar aonde? Para essa musculatura esquelética. Isso aqui é a favor exatamente ligado exatamente ao evento que? Evento de controle da vontade dele. Vale também para o nosso outro amigo que está aqui escrevendo. Então, você tem aqui o cérebro trabalhando isso, a região encefálica, né? Onde você tem aqui o encéfalo junto com o quê? Com a medula espinhal, vindo por aqui com eventos onde ele vai simplesmente começar o ato de escrever, a ação. É via que a gente chama de eferente, efetora, tá? Então, ele faz exatamente essa movimentação. Tudo isso aí, exatamente, é porque ele recebe e responde estímulos. De repente, alguém falou para ele, ó, escreva aí seu nome. Aí ele vai, escuta, recebe a informação e ele vai, executa. Então, sempre essas vias que você tem exatamente de resposta, tá bom? Principalmente de musculatura, tem muito disso aí. Você capta uma informação e responde. Capta uma informação, responde. É o que a gente chama de via aferente, que você capta essa informação e devolve através de uma via eferente, o motora. É a ação que você vai demonstrar, que você vai fazer. Tá bom? Isso aí faz com que você tenha exatamente outros aspectos, outras características, como, por exemplo, eventos de contratilidade, em que eu vou poder simplesmente fazer com que haja o que é movimentação dessas fibras musculares. É o que você teria, por exemplo, aqui no bíceps, a contração do bíceps, exatamente fazendo com que diminua e aumente o volume exatamente desses músculos. Você vai ter, depois nós vamos discutir isso, essa questão de músculo agonista e antagonista, nós vamos falar sobre isso depois, tá bom? Então, contraio um, relaxo o outro, contraio um, relaxo o outro. Sempre são movimentos opostos, esse movimento do braço. Então, você tem exatamente como fazer isso, tá bom? Exatamente através do quê? Do evento de contratilidade, perdão. E você ainda tem extensibilidade, porque te permite o quê? De estender. Eu posso distender os feixes musculares em função disso aí, tá bom? Então, com isso, você podendo fazer essa capacidade extensiva, tá bom? E elástica, essa elástica vai exatamente até o limite do teu feixe muscular. Você não extrapola isso em função exatamente do quê? Desses movimentos, e é claro, não vai fazer com que haja aí excessos, obviamente, em função disso aí, e, obviamente, em função dessas movimentações. Tá bom? Então, é um evento bastante equilibrado em virtude disso. Tá bom? Então, tudo isso aí faz com que você tenha exatamente esses movimentos, ações, e dependa exatamente o quê? Das estruturas do próprio tecido muscular. As células, tá bom? São células exatamente muito alongadas, tá bom? As células finais, que exatamente que compõem a chamada miofibrila.
Então, ela tem uma característica onde você tem aí, exatamente, elas vão se dividindo, mas tem um certo período que elas não se dividem mais, tá? E ela, é claro, são células provenientes exatamente de um tecido embriológico conhecido como mesoderme. Então, a mesoderme exatamente vai caracterizar esse tipo de tecido, tá? Que vai fazer com que haja o quê? Essa, inicialmente, a divisão para você ter o quê? A formação da estrutura básica dela e depois, ao longo do tempo, a manutenção disso aí. Então, você vai ter um crescimento, tá bom? Você expande as fibras, é o que você chama de hipertrofia, né? Aquela história do famoso do exercício lá que você faz para hipertrofiar. E é claro, muitas vezes você tem eventos hormonais que entram no meio dessa história. Nós temos, por exemplo, um hormônio que atua muito no início, depois vocês vão aprender lá na disciplina de vocês, a morfofuncional digestivo, renal e hormonal. Vocês vão aprender que o quê? O hormônio do crescimento, chamado GH ou somatotropina, ajuda exatamente nesse crescimento das fibras musculares. Então, ela é muito importante no período da adolescência, no período exatamente em que você está exatamente desenvolvendo essas fibras aí. E um que geralmente as pessoas se enganam muito, e inclusive por causa de medicações, de fármacos que às vezes as pessoas ingerem, e dá, é produto natural que faz crescer a massa muscular. Então, uma coisa que eu vou falar para vocês, inclusive para a gente fechar isso aqui e semana que vem continuar, é que não existe crescimento de massa muscular sem pensar em testosterona. Então, às vezes a pessoa fala, ah, eu fui lá na academia, tinha um produto natural. Então, vem a pessoa me falar se foi um produto natural. Porque o tal do produto natural tinha exatamente, fazia crescer a massa muscular. Eu falo assim, ó, no máximo, no mínimo, no mínimo, no mínimo, no meio desse produto X aí que você está falando, existia o quê? Alguma base de construção para testosterona. Geralmente, são o quê? Bases estruturais, tá bom? Chamadas esteroides, são tipos de gorduras específicas que são dadas ao organismo, o organismo produz testosterona. E aí vocês podem, de repente, estar pensando assim, mas professor, peraí, testosterona, até onde eu saiba, é produzida lá pelos testículos, lá dos homens. Então o homem vai ter maior quantidade de testosterona, não é? É. Mas só que a mulher também tem testosterona, porque ela tem uma coisa chamada glândula suprarrenal, igual a gente. É uma glândula que se encontra acima dos rins. E essa glândula vai produzir testosterona em pequenas quantidades para as mulheres. Por isso é que equilibra a relação hormonal aí, exatamente o que dá, exatamente da progesterona e os estrogênios, que a gente vai discutir mais adiante em ciclo ovulatório, vou falar sobre ovulação, sobre espermatogênese, a questão da reprodução, a gente vai começar nisso aí no final, vão ter essa aula. E é claro, esses eventos todos proporcionam exatamente alterações. E quem produz alterações na massa muscular é a testosterona em função disso aí. Ok? Perguntinhas, dúvidas, alguma coisa em especial que vocês querem me perguntar antes das nossas despedidas? Tudo certo? Então, Tudo tá bom. bem, pro. Então, valeu. Então, vamos lá. Lembre-se de fazer minha atividade, lembre-se da nossa atividade, como foi bem lembrado aí, como está escrito lá, eu nem sei qual é, professor. Tá bom, então deixa eu te ajudar a clarear sua mente. Ela se encontra lá na unidade 3, sessão 1, tá bom? No pós-aula, para quem nem deu uma olhada ainda no AVA. É bom dar uma olhada no AVA. O AVA é amigo de vocês. Então vai lá, dá uma olhada na unidade 3, sessão 1. Tá lá uma atividade valendo 1.500 pontos, tá bom? Faça! E aí entregue até o dia 28 de 28 de outubro. Fala, Daíse, não te escutei. Perdão, não te escutei. Estou falando Daíse? que tem 30 questões para as pessoas fazerem logo. Isso, exatamente. Muito obrigado, Daíse, pela lembrança. Mole, mole, fácil, fácil. Aí vocês vão ver lá, professor, mas tem Valei-me, minha Nossa Senhora. Questão aqui de reprodução. Ótimo, é bom que eu já vou começar Quantas essas coisas lá questões? para ficarem afiados daqui a pouco, quando 30. eu for falar. 30 questões que é para a gente infartar, viu, 30? Manu? Mole, Ô, mole aí. professor, você é muito bonzinho, Nada. professor. Tá Que baixando tipo é escolha, isso? mas faço verdadeiro. A coisa dada. Elas estão reclamando demais. Quer que eu transforme 10 questões abertas? Se quiser, eu transformo. Preferem 15 Meu questões Deus, abertas? eu estou aqui Ah, elogiando, você está fico com dizendo as 30 de múltipla escolha, é melhor, né? Eu também acho. isso? É. Ótimo.
Assim, tá. Eu posso fazer uma mutação lá e transformo tudo em aberto. Então, gente, faço até uma coisa melhor para isso. Sabe o que eu faço? Como ela está lembrando aqui, é um falso e verdadeiro. Adoro isso quando está em prova presencial. Justifica as falsas. Ah, aí fica bacana, sim. Aquelas 30 viram mais. Então, vira o cabeção. Deixa eu mutar, eu acho melhor, né, meninas? Roberta quer falar, professor. Pronto, vamos deixar quietinho lá. Então, dia 28 de outubro é o prazo para vocês me entregarem isso aí. Não se esqueçam, não esqueçam de me enviar essa história aí. Tudo certo? Mais olha, para quem não sabe, é dia 28 até meio-dia, viu? Até meio-dia. Ah, exatamente, é claro. 28 até meia-noite, não, 11, 23, 59. 28... Dia 28, ou seja, até 12 horas, meio-dia. Tá tudo escrito lá, certamente vocês vão ler agora, depois de tomar um café, um banho, sei lá o quê, comer a pizza, né? Que tá lá na cozinha de vocês. E depois, é claro, fazer o exercício. Todo mundo de dieta, quieta. Então tá bom. Então, Ailane, Catarina, Daís, Emanuele, Francisca, Gil, Lenise, Manuela, Maurícia, Michele, Roberta, Samuel, Valentina. Cadê a menina? Francisca até subiu. Ah, não, Francisca tá ali. Francisca também. Excelente. O professor tá aqui na sacola. Tá certo, dona Francisca. Beleza, fique mesmo. Então... descanse, repouso, dona Francisca, aí vai essa perna. Fiquem com Deus, bons estudos e tudo de bom para vocês, tá bom? Forte abraço em todos. Boa noite, professor. Boa noite para vocês. Boa noite, professor.